do nosso partido e deputado da Assembleia Nacional, de todo o protocolo do CEPAR, chamamos os ilustres jornalistas e também os quatro do nosso partido para apresentarmos a nossa preocupação repudiar o ato praticado pelas autoridades governamentais na província do Namibe. Senhores jornalistas, no dia 9, isto é, no domingo, as autoridades governamentais mandataram a polícia de Capitania para realizar a queima de mais de 200 folhas de algumas chapas, isto é, na boca do rio, E logo os deputados do grupo parlamentar da União tomaram conhecimento e também presenciaram a manifestação que se realizou junto da administração municipal. Os deputados, neste caso do grupo parlamentar da União, residentes no Namibe, deslocaram-se tanto à administração municipal de Moçambique, onde estavam centenas de cidadãos que foram vítimas deste ato de vandalização de bem privado pelas autoridades governamentais. Também, para constatar em Milongo, os deputados foram até a boca do Rio Beiro, próximo do bairro Sapumar, onde constataram realmente a queima das folhas e também de algumas chapas. Foram mais de acordo com a informação que foi partilhada pelos próprios cidadãos vítimas deste ato, que qualificamos de ato bárbaro, confirmamos de que foram mais de 200 folhas e algumas chapas. E até porque no momento que os deputados estavam no local, ainda algumas chapas e algumas folhas acabavam por serem carbonizadas. Encontramos um fogo posto. As autoridades governamentais efetuaram a queima das folhas e chapas a partir das 2 horas de madrugada, o que significa enquanto os cidadãos estavam a descansar nas suas próprias residências, a dormir. O Estado, que devia ser pessoa de bem, agiu como malfeitor, agiu como delinquente, aproveitando-se da calada da noite para os pescadores encontrar pela manhã as suas folhas e chapas queimadas. De acordo com as informações que tivemos acesso ainda no terreno, cada boia sustenta mais de 15 famílias. Se cada boia sustenta mais de 15 famílias e são mais de 200 boias, é para dizer que mais de 1.000 ou mais de 2.000 famílias neste momento estão a padecer. E nós, enquanto grupo parlamentar, deputados do grupo parlamentar da União Residente no Namibe, convocamos, ou melhor, convidamos essa conferência de imprensa para, ponto 1, denunciar o ato bárbaro praticado pelas autoridades governamentais e também solidarizarmos com as famílias vítimas desse ato. Nós, deputados, estamos solidários com estas famílias. No momento em que a vida está muito difícil, o governo deve primar ter um diálogo fraterno, um diálogo aberto. Não é ir 2 horas de madrugada queimar as boias e chapas, é conversar com as pessoas. E até porque o governador provincial tem um lema utópico, falacioso, de que fazer mais e melhor pela vida concreta das pessoas. Quem faz mais pela vida concreta das pessoas? Portanto, e é sempre o erro, o representante máximo do presidente da República na província do Namibe, nada acontece nessa
porque seria anarquia. O governador provincial é um representante de um longa-manos, é um presidente da República. O que significa que todos esses atos praticados, o governador tem um conhecimento. O governador, portanto, ele é vela pela administração pública a nível da província do Namib. E o governador provincial, o governo provincial, nem repudiou o ato, nem solidarizou-se com as famílias. Da entender simplesmente que a nossa polícia e a capitania não atuam sem a doença do governo provincial. Pelo que reprovamos, reprovamos essa atitude. A vida está difícil. O governo deve criar políticas públicas para poder criar empregabilidade destas pessoas. Um, se o Estado julga que o ato de pesca por parte daqueles cidadãos, dos nossos compatriotas, é ilegal, e esses cidadãos sobrevivem deste ato da pesca, então que o governo crie políticas públicas através de associações fornecendo embarcações. Significa, se cada um tinha uma boia, então que forneça embarcações no meio de associações. X indivíduos que aqui a embarcação vão realizar a pesca, sustentem a vossa família. Porque os membros do governo provincial e até o próprio governador provincial e os demais dirigentes do partido no dia 30 têm salário e vão sustentando suas famílias. E aquelas famílias que pelo qual vêm os quais queimaram-se as boias e queimaram as chaves. É uma falta do meu que é. O Estado não pode ser masoquista. O Estado é pessoa de bem. E o nosso dever é ser pessoa de bem. Não é só queimar, depois de queimar e ir embora. Sem se preocupar, porque as famílias vão comer. Porque como é que essas famílias vão sobreviver? A vida está tão difícil. E nem o governador, nem outros dirigentes do regime a nível local se compadeceram com essas famílias. Como quem diga, isso não nos dói, porque nós temos o nosso salário, temos o nosso carro, a nossa vida está boa. É preciso ter um mínimo de sensibilidade e é preciso ter um mínimo de empatia, colocar-se no lugar daquelas famílias. Realizaram a manifestação junto à administração municipal. E ontem, houve manifestação junto ao governo provincial. E veja como é que as autoridades governamentais atuaram. Atuaram com repreensão. Lançaram lá gás lacrimogêneo. As famílias ficaram a tossir, a lacrimejar, umas desmaiaram. Veja que queimaram as boias, queimaram as chagas, ainda lançaram gás lacrimogêneo à população. E é esta população que, quando chega no momento das eleições, o regime vai para lá pedir o voto. E a questão que se coloca também é que nós estamos quase no fim do ano letivo. E muitas crianças compram o material de carne. Né? Como se consegue ser possível, logam as escolas por meio de táxi. E essas famílias tiram dinheiro do peixe que eles vendem, do peixe que eles capturam. O governo não olhou até ali. Não olhou até ali. Queimou. E pronto, na sua lástima, gás lacrimogêneo. E o mais complicado é, muitos desses chefes, hoje do governo provincial, das administrações municipais, estudaram por meio dos valores adquiridos através da venda de peixe. Muitos desses têm tia, têm mãe que vende peixe. É porque eles estão a cumprir ordens superiores. Mas ao cumprir ordens superiores, você está a queimar a chata de onde tem o dinheiro pelo qual ele formou na faculdade para fazer a licenciatura, para fazer o doutoramento, para fazer o mestrado. Hoje a professora ficou chefe, está a perseguir as mamães de Nogueira, está a perseguir todos os pescadores. E diante desta situação, nós, enquanto grupo parlamentar, teremos as seguintes atuações. A primeira atuação, vamos levar o assunto à Assembleia Nacional, para instarmos o Executivo a criar políticas públicas para ocupar esse cidadão por meio de criação não só de associações, mas do fornecimento das embarcações. Primeiro deve-se criar condições, depois é que
combater a pesca ilegal. Esse é o primeiro elemento. Levamos o nosso quarto deputado, vamos levar para a Assembleia Nacional. A segunda medida vai consistir em, por meio do grupo parlamentar, ou através do grupo parlamentar, o governador provincial de Namibe, o camarada Archie Mangueira, ser interpelado na Assembleia Nacional. Nós, enquanto deputado, portanto, temos essa competência, a Assembleia Nacional tem competência de escrever para o Ministério do Poder Executivo para que esse nos entregue o camarada Archie Mangueira para ser interpelado na Assembleia Nacional. Por quê? Nesta província, nos últimos momentos, tem havido atos que não abonam e não ajudam o desenvolvimento da província. E só para referenciarmos que é nesta província onde se havia começado a tentar se explorar o Itaú de forma ilegal. É nesta província onde os arrastões capturam, arrastões sem matrícula, capturam peixe nenhum e os arrastões são apreendidos, ficam durante 2, 3 dias, desaparecem. Quem faz desaparecer os arrastões do corpo do Namibe, ninguém conhece. Mas quem manda na província, o titular, quem manda a província, o gestor máximo, o governador provincial. Como é que os arrastões são apreendidos e depois de 2, 3 dias desaparecem? E os donos dos arrastões não são responsabilizados. Nem se aplica multa a esses arrastões. O outro ato que também configura a razão do governador provincial ser interpelado na Assembleia Nacional é que nesta província, por meio da exploração das rochas ornamentais, são 21 comboios por semana que descarregam rochas ornamentais no corpo do Namibe, por semana 21 comboios. E essas pedras são medidas por cubicagem e não por peso. Significa, se eu tiver influência de uma pedra, por exemplo, pesar não sei quantas toneladas, posso, a pedra pode, por exemplo, pesar 10 toneladas e apenas declarar 3 toneladas. Outras toneladas vão mesmo assim ter morta. E é assim que muita gente se enriquece a partir do corpo do Namibe. São atos que o governador tem que explicar na Assembleia Nacional. O outro também é que configura a razão da interpelação do senhor governador é a forma como maltrata as mamães peixeiras. Correram com elas do corpo, foram reassentadas para quem vai à praia dele, postas num terreno que afinal tem de ser proprietário, não é do governo. Veja, o governo não está atuando como um ente ao trabalho público em que tira as pessoas de um determinado lugar, coloca no outro e naquele lugar tem dono. Não é o lugar, não é do governo. Portanto, essas são situações em que também vão configurar para a interpretação do governador provincial da Assembleia Nacional. A outra nossa atuação, que é a terceira, e como nós somos pessoas de bem, e porque nós somos eleitos pelo cidadão, não vamos aceitar cair nessa malabarice de perseguir as pessoas e ficar um escalado diante do sofrimento do povo. Vamos contactar um escritório de advogados para processarmos o Estado. O Estado tem que responder no tribunal para indemnizar aquelas famílias pelo ato praticado, que é a queima das boias e de chapas. E depois que o governo cria políticas públicas para poder ocupar aquele cidadão e dar de comer às suas famílias. Portanto, essas serão as nossas atuações. Levar o assunto à Assembleia Nacional, escrever depois de através do grupo parlamentar ao titular do Poder Executivo para que o governador Archie Mangueira seja interpelado na Assembleia Nacional, tendo em conta essas anomalias que acontecem na nossa província, e o terceiro elemento é contactar o escritor de advogado para que o Estado seja processado, seja responsabilizado e possa indemnizar as famílias vítimas deste ato de vandalização de bem privado. Portanto, temos dito, muito obrigado. E se os senhores jornalistas tiverem alguma pergunta a colocar, nós estamos aqui, enquanto deputados do povo, enquanto deputados do grupo parlamentar.
De acordo com as informações que temos acesso, é que as autoridades governamentais acusam os pescadores de praticarem pesca ilegal. Mas pesca esta que vem a realizar dentro do colonial, só agora que é ilegal. As famílias desde sempre sobreviveram desde a pesca. Ora, se a pesca não é ilegal e o governo não tem condições de empregar esses cidadãos todos, não tem como trabalhar um corpo na vida, e eles não têm condições de comprar embarcações, e sendo, mais uma vez, o Estado pessoa de bem, deve criar políticas públicas através de criando associações, adquirindo embarcações, fornecendo a esses cidadãos para que eles, agrupados, consigam gerir essa embarcação para sustentar as pessoas. Não basta dizer que é ilegal. E o ato praticado pelo próprio Estado também não é legal, que demanda os materiais. Não é um simples fato de estarmos revestindo o poder para fazermos o que nós quisermos, fazermos o que nós quisermos, não. O poder também tem limite. E ainda por cima, deve haver a sensibilidade humana. Os governadores, os governantes vivem bem, e a população. E depois? Mais de 1 ou 2 mil famílias, nesse momento, estão a passar a fome. E o governo diz estar a combater a fome e a pobreza. E está queimando os bens das populações. Como é que isso vai resultar em quê? Muitos dos jovens que não praticavam o roubo, porque estavam ocupados com a pesca, vendiam alguma coisa, conseguiam comprar isso e aquilo, agora vão começar a delinquir. E quando começarem a delinquir, todo mundo não. Há problema de segurança pública. A mesma coisa que foi queimada a mão das autoridades governamentais. Depois é que vai ter mais um comunicado a dizer porque não. A segurança pública, há muito roubo, o índice de criminalidade está subindo na província. Quem está a causar, quem está aumentando o índice de criminalidade na província do Namibe? São as próprias autoridades governamentais, através de atuações empíricas, atuações irresponsáveis e atuações até criminosas. É muita gente do Estado democrático de direito defende a vida e defende os direitos humanos. A habitação, a alimentação, fazem parte dos direitos humanos. Temos que defender a nossa população. Não podemos só amar a população no momento das eleições. Não. Todo perigo. Todo perigo. E é muita pena que a maioria dos dirigentes do próprio regime nem se solidarizam com essas pessoas. Só nós, deputados, não entram. Os outros não querem, nem querem saber disso. Nem querem saber disso. Portanto, é aquilo que dissemos, senhor jornalista. Temos essas 3 atuações. Repito. Primeira atuação, levar o negócio para a Assembleia Nacional. Segunda atuação, o governador ser interpelado na Assembleia Nacional. E o terceiro elemento, contactar com um escritório para que o Estado seja processado e possa responder às barras do tribunal e também para poder indemnizar as famílias vítimas deste ato de vandalização, deste ato de barbaridade. Portanto, não havendo mais nenhuma pergunta colocada, nós agradecemos imenso, senhores jornalistas e dignos quadros do nosso partido, que se fizeram presente da nossa conferência de imprensa, reiterar aqui nós, enquanto deputado do Grupo Parlamentar da Unidade Presidente do Namibe, continuaremos a estar ao lado do povo.